Além da vila, Lu, desse bequinho aqui, foi um beco que eu passei quase toda a minha infância também. É mesmo, amigo? Era. Pimbando. Fazendo o quê? Da casa da minha tia aqui, ó. Não. Tu tinha muitos amigos quando era criança, né? Sempre tive. É mesmo? Sempre tive bons amigos. Que massa, né? Sempre, sempre foi uma pessoa... Eu brincava de quê aqui, Gida? Eu brincava de... Ixi, bruta pé. Sete pedras. Valeu. Terezinha! Tem cachorro. Ô, Terezinha, eu preciso te contar. Ô, Terezinha, eu preciso amar você. Ai! Cadê a tia Teca? Tá aí não, é? Amiga, sabia que ela é madrinha do Carlinhos? Mas... ali? Minha madrinha. Você não deu benção de eu nunca fui dar benção, não, não foi? Vai dar benção, não. Não, não é assim, não. Eu nunca dei benção, não. Quando eu era criança. Benção. Benção, Dindinha. Menino, morde não. Cachorro mais velho que você. Olha o celular, pô. Nunca vi cachorro pra confiar. E nele nunca me viu. O cachorro atrás de mim? Vá. Viu? Ele mordeu aqui, a gente, ia amigo. Ia ser aqui, ó. Vamos. Ia ser na coxa. Vai sussurrar. E ela não se droga, viu? É, todo dia eu vinha pra lanchar biscoito recheado aqui. Eu vinha a pé da vila. Por isso que é o beco da bolachinha? É o beco da bolachinha. Ah, vocês devem comer bolacha aqui na casa dos outros, né? É. Cuidado com a boca da boca de pé. Tá drogada, minha irmã? Toma uma aguinha. O bom que essa água... Esse é o copo que metia bota chapa, né? Tudo é bonito. Não é o copo que minha tia bota a chapa. É. É não. É, mentira, não é mulher. Vida. Pode tomar. Eu já tomei pouco. Não tem um gostinho de colega, não? Tome. Deixa... Eu já tomei não, pouco que o seu Gido botava lá. Eu dava de propósito o copo que meu pai botava a chapa. Depois ele me dizia que era o seu Gido que botou a chapa lá. Mentira que ele fazia isso. Olha. O ar-condicionado, ó. Já sei. Ah, que besteira do cara. Mas eu vim também pra saber uma coisa. Você não foi convidada pro casamento da Tamara? Porque eu não fui? Sim. Porque ela não tem muita aproximação comigo. Mas ela não convidou quase ninguém, não foi da família? Ela não convidou a família, não. Não. Poucas pessoas. Você ficou triste? Normal. Eu não tenho muita aproximação assim, pra ela estar me chamando. Climão. Climão, nada. Climão. Mas ela nunca mais apareceu, a Tamara? Não. Eu apareço mais que ela, olha que sou muito mais famoso. Diga aí, aí. Todo vidro aí, coloca aí. É, cerca elétrica aí. No muro todinho, aí. Que resenha. Obrigado, Luísa. Você é da onde? Vocês? Pode. Bahia. Salvador, Bahia. Ah, tô vaciando, é? É. Na minha terra. A terra da luz, né? Da minha terra, é. Sou de Salvador, minha irmã. Diferenciado. Então passou o São João aqui? Eu vou tirar. Ele tava com vontade de chupar essa casquinha. Só um pouquinho. Mentira, gente. Eu que paguei pra gente chupar. Você nem pensou nisso. Um mentiroso da peste. No dia ontem, a gente não foi pro oratório. Aí eu queria tomar casquinha, a gente não tomou. Não tomou. A gente já ficou afim de tomar no cu. Foi pra ter vulgar.